Mesmo com todas as dificuldades que vivemos, distância daqueles que amamos e incertezas quanto ao futuro, permanecemos fortes. E sabe por quê? O nosso objetivo sempre foi um só: alimentar o mundo. E quem tem essa missão tão importante não pode desistir. Hoje, novos ventos marcam novos tempos. A esperança está voltando, restaurando a nossa energia para seguir adiante. De um agro corajoso que se supera a cada dia, redescobrindo fronteiras, abrindo as porteiras, mas sem esquecer de proteger todos que estão ao nosso redor. Aos poucos voltaremos a nos encontrar. Novas experiências nos aguardam e já podemos enxergar que o melhor está por vir. Seguiremos ao seu lado para trilhar juntos novos caminhos e para construir o amanhã, começando hoje. Impulso Bayer, retomando com você para o futuro.